Eu sou o Thiago Lazerguem, para quem não me conhece, satisfação em conhecer. E para quem me conhece, Diego, estamos juntos mais uma vez. Hein? Valeu, clã. Vamos que vamos, mapinha aí. É, o que mapa é esse, mano? Eu esqueci. Consolado, né? Consolado. Vamos que vamos, meu consolado. Aqui, ó. C4 que me perguntaram como é que faz para explodir, ó. Ó, se liga, ó. Ó. Olha lá, ó. Tá vendo? Vai vendo, hein? Aqui, ó, marcando mais uma vez onde que tá, ó, C4, ó. Olha lá, tá vendo aquilo lá? Tá aqui. Fone, mano. Fone, mano. Vambora. Elemento surpresa, mano. Boa. Só vai, cachorro. Vamos aqui. Vamos naquele piquezone. Vou mostrar uma play pra vocês, galera. Uma jogada, hein? Talvez não role. Boa. Chegaram a abrir a garagem? Vocês abriram a garagem? Não, né? Não. Vou ligar. Dronar. Da porra no meio. Vai no drone, vai no drone. Vai no drone, vai no drone. Aonde, mano? E aí, Guilherme, será que vai rolar aquela C4 que tu gosta? Ah, o defuser tá dentro do bombe. Eles não Tá estão por com aí, bomba. vai. Vontade de bombear. Peraí. Ah, mano, tava na Ah, porta. tá bom. Pô, quem tá sem. Ah, o maluco Caralho. não vai ouvir a gente. Tô junto. Caraca! Com você. Me desestabilizou, mano. Foi mal, me desestabilizou totalmente quando eu vi você correndo, velho. Falei pra tu. Ah, foi mal, Porra, mano. Thiago. Acontece, nego. 7 kills aí, tá marcando errado aí pra mim esse bagulho aí. Só mais uma, só mais umzinho pra gente levar pra prorrogação.
Tá onde? Tá onde? Tá onde? Pinga, pinga, pinga. Tá, eu tô pingando a mira aí em tempo real. Quê? Ah, mano, para com isso, cara. Mano, a mira não morreu, nego. Cara, quando eu falo que o hit desse jogo não funciona, é isso daí, mano. O cara me soltou Mano, vocês viram. Não, na moral, linha nego. do bombe, cara. O cara vai com o defuser pra soltar linha do bombe, cara. Não, só tem esse Caraca, link. mano. Cinquenta de vida, 50 de vida. Tu tá revivendo, tu tá revivendo. Down a 15 seconds. Friendly Boa, victorious. Se não, parceiro, se não. Cara, os caras estão se matando lá, galera. Os caras estão se matando, nego. Ficaram bolados. Ah, moleque. Aí eu dou valor, nego. Não, não vou nem, mano. Vamos ganhar essa partida. Vamos brilhar. Meu Deus, só pra não me dar kill, nego. Só posso tomar ponto, né? Mais um. Vamos somar ponto, somar ponto. Vamos somar pontinha. Boa! Mano, que partida God, velho. Na moral, 12,4, nego. É, olha lá. Na moral, parceiro. Então é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Se você curtiu esse conteúdo e quer ver mais, larga o dedaço no like e deixa aqui embaixo nos comentários aí o que vocês querem mais ver aqui no nosso canal. Valeu? Eu sou o Thiago Laser Games, jogamos mais uma ranqueada, mais uma com sucesso. Até a próxima. Um beijo no coração, mano. E fui, parceiro!